Bom, galera, eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir o like, porque é muito importante mesmo. Eu tô muito doente, galera. Minha voz, como eu tô, desculpa pela minha voz esse vídeo, mas, mano, eu tô extremamente doente, mas eu tô gravando esse vídeo por vocês, beleza? Então, mano, o Russo Family de hoje é a família do Itachi, velho. Então eu espero que vocês apoiem e deixem um like aí embaixo agora no começo do vídeo, porque é muito importante mesmo, beleza? Bom, quiserem mais Russo Family de Naruto, mano, de algum personagem, sei lá, Russo Family do Shikamaru, do Kakashi, sei lá. Deixa nos comentários que eu posso fazer também. Deixa seu like, beleza? Então é isso aí. Fiquem com o vídeo. Valeu, falou e tchau. Nossa, a escolha ninja hoje foi muito difícil. Ai, mas ninguém acredita que eu tô na Ambu já. Ai, tudo bem. Deixa eu ir pra casa que eu tô muito cansado já. Ai, meu Deus do céu. Todos os dias tá aqui ainda. Ai, meu Deus do céu. Tá, deixa eu ir pra casa. Meu pai deve estar me esperando. Pai, pai. Oi, filho. Cheguei, tá? Filho, como que foi o colégio hoje? Ah, foi legal, mas eles ficam me zoando, pai. Ah, filho, você sabe que você é meu orgulho, então não liga para essas Mas pessoas. é por isso mesmo que eles me zoam, pai. Porque eu tô na Ambu já com 7 anos. Relaxa, filho, tudo isso faz parte do seu destino, ok? Ai, tá bom, pai. Eu vou lá pra cima, tá bom? Tá ok, vai lá, filho. Ai, meu Deus do céu. Meu pai, ele tem muito orgulho de mim, parece. Ai, será que meu irmãozinho tá em casa? Ai, eu queria falar com ele um pouco. Ali ele. Oi, Sasuke, cheguei do colégio. Itachi! Oi, Oi! tudo bem? Tudo, e você? Ah, só tô meio cansado, tô meio resfriado também. Você tá cansado? Então você fez muitas coisas hoje, mamão? Sim, Irmãozão? muita coisa. Até peguei um resfriado. Olha a minha voz como tá. Nossa, você então é um verdadeiro guerreiro, Tira! Ah, Realmente! eu sou, irmão. Mas agora eu vou dormir, tá bom? Não, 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 não! Por que você quer? Eu quero que você me treine. Não, não, irmão. Depois a gente brinca e treina. Brincar, treinar, vamos. Não, eu tô muito cansado já. Vai, por favor, vai, por Ah. favor. Sasuke. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. O quê? Depois. Ah, por favor, maninho. Ai, depois, Sasuke. Vai, eu quero brincar com kunai, com coisa. Mas você nem tem idade ainda, Sasuke. Claro que eu tenho, você na minha idade também fazia essas coisas. Ai, tá, eu vou te ensinar então, mas muito rápido. Ai, meu Vamos Deus do lá então. céu. Tá, vamos lá embaixo, mas o papai não pode ver, que o papai vai ficar bravo com a gente. Tudo bem, vai. Calma, calma, calma. Não viu, não viu, não viu, não viu. Vem, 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 vem. Ó, eu vou te ensinar duas coisas. O quê, maninho? Ó, você sabe que eu sou muito bom de kunai, né? Sim. Ó, eu vou te ensinar a jogar kunai e também um jutsu, que ele é próprio do nosso clã. Sério? Qual que é? Ó, fica vendo, ó. Kunai primeiro, vamos ver se você sabe, ó. Deixa eu Acerta ver. ali. Peraí, deixa eu pegar a kunai aqui. Me dá uma kunai aí. Então, quero ver você acertar ali. Muito bem. Deixa eu ver. Ah, não Não, acertei. não, não é assim não, Calma. Sasuke. Ai, agora. É, acho que eu peguei o jeito, acho. Ó, tá conseguindo, meu Deus. Eu tô pegando o jeito. Não, esse é meu irmãozinho, meu Deus do céu. Aceitei, irmão, aceitei. Eu tô vendo, irmão, você é muito bom nisso, meu Deus. Tá, mas agora eu vou te ensinar aqui um jutsu. Vou te ensinar Qual? um jutsu. Que ele é da nossa família, do nosso clã. Como é que ele é? Como é que ele é? O nome dele é Jutsu Bola de Fogo, fica vendo. Deixa eu ver. Ó. Deixa eu ver. Eu dominei esse jutsu na sua Que idade. maneiro! Vamos ver se você consegue fazer. Como é que faz? Como é que faz mesmo? Como é que faz? Ó, Como é que faz? concentra, faz esses sinais da mão. Ó. Esses sinais e lança. Onde? Vai, os Que. sinais, os sinais, os sinais. Eu tô tentando, não vai! Vai, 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 vai. Não vai! Eu não Ah, consigo! Sasuke, tem que treinar um pouquinho mais, Sasuke. Mas agora eu vou lá Ah, dormir, tá tudo bom? Que eu tô bem. cansado. Ah, tá bom, eu te deixo agora. Ah, você sabia, Sasuke, que eu fui o primeiro tia a despertar meu Sharingan com 7 anos? Sério? Então me ensina a despertar também, me ensina? Não, não é tão fácil assim, Sasuke. Por quê? Me ensina! Não, é difícil, é difícil.
Ah, por favor, mamãe. Ah, eu vou lá dormir, Sasuke. Vai, eu tô cansado. Ai, meu Tá Deus. bom, então. Mas meu irmão é bom em Kunai, meu Deus. Será que ele vai ser melhor que eu nisso? Meu Deus do céu, tá, mas eu tenho que descansar. Ai, meu Deus do céu. Ai, o que o Sasuke fez aqui? Meu Deus do céu. Tá, eu vou dormir aqui. Eu acho melhor, mas eu queria jantar. Ai, mas acho que só vai ter pão pra comer. Ai, tá, deixa eu dormir. Ei! Mano! Ai, chato, já falei que eu não quero brincar mais. Mano, o terceiro Hokage quer falar com você. Ele acabou de passar ali na frente. O terceiro Hokage? É, ele quer falar com você. Ah, comigo? Uhum. Vai lá. Ai, tá bom, eu vou lá. Eu acho que isso pode esperar. O meu descanso pode esperar, eu acho. Tá. Eu tenho que ir lá, Cadê meu pai? Pai! Pai, tô indo lá falar Sim, com o terceiro filho. Hokage, tá bom? Eu já volto. Olha, cuidado com o que você vai falar com ele, hein? Não, tudo bem, pai. Eu vou lá. Ai, meu Deus do céu. Eu tenho que falar com o terceiro Hokage. O que ele quer comigo? Meu Deus do céu. Tá. Ainda bem que é aqui já o negócio do Hokage. Tá bom. Eu tenho que falar com ele. O que será que ele quer comigo? Ai, meu Deus do céu. Ai, como que eu vou subir ali? Ai, não consegui subir. Que droga. Ai. Tá, consegui. Consegui. Cadê? Oi, Hokage. Olá, Itachi. Tudo bem? O que você quer comigo? Eu preciso falar para você sobre uma coisa muito importante. Que tipo de coisa que é tão importante assim? A vila sofre um perigo. Ah. E é sobre o seu clã. O meu clã? Sim. Que os Uchihas. Os Uchihas estão se preparando para virar contra a vila. Agora. Não, você, não, isso Itachi, não é possível, não é possível. Eles são o meu clã. Itachi. Ai, você fala. Terá uma escolha: o A ou o B. O A você escolhe ficar do nosso lado, mas terá que destruir todos os Uchihas. E o B. Lado B. Se você se voltar contra a gente, usaremos todas as forças contra vocês. Tá, mas se eu matar todos os Uchihas, eu serei um ninja renegado também, né? Não. Relaxa. Faremos de tudo pra você. Não. Mas você terá que viver nas sombras. Ai, meu Deus do céu, tá? Ai, o que eu escolho agora? Meu clã tá... Tá armando uma revolta contra a vila. O que eu faço? Tá, tudo bem. Eu vou ajudar a vila porque eu acho que é o certo a fazer. Mas uma coisa. O quê? O meu irmãozinho Sasuke, você vai ter que proteger ele. Tudo bem. Combinado? Você vai ter que destruir todos, menos o seu irmão. Tudo bem? Até o meu pai? Sim, todos. Ai. Tá bom, então. Ai, meu Deus do céu, tá. Vou ter que destruir, então, a vila inteira. Todas as pessoas do meu clã. Até o meu pai. Ai, meu Deus do céu, como que eu vou fazer isso? Ai, eu tenho que fazer tudo isso sem que meu irmãozinho veja. E tá ficando de noite já. Ai, tá. Eu não acredito que eles estão armando uma revolta contra a vila. Ai, meu Deus do céu, tá. Eu tenho que fazer isso muito, com muita calma, muita calma. Sem que ninguém me veja. Tá. Ah, já tem algumas pessoas aqui do clã. Eu tenho que ser muito rápido, muito rápido, muito rápido. Beleza? Alguns já foram. Tá, beleza. Eu tenho que pegar minha espada também. Ai, meu Deus do céu. Tá, vou ter que destruir todos do clã. Ai, isso aqui também... Ai, meu Deus do céu, meu Deus do céu, eu tô destruindo todo mundo do meu clã. Ai, o que eu tô fazendo? Não. Ai, eu acho que todos estão mortos agora. Só faltam três pessoas, na verdade, do meu clã. Meu pai, não, tem mais... Ai... Resta apenas
duas pessoas. Ai, eu não queria ter que fazer isso. Oi, pai. Oi, filho. Pai, eu não queria ter que... Ah, eu não queria ter que fazer isso, pai. Mas... Fazer o quê, filho? Eu não tenho outra escolha, pai. Eu não tenho outra escolha. Os Uchihas, eles pediram isso, pai. Filho, você sabe que isso é uma decisão sua, né? Eu sei, pai. Você foi um bom filho, Itachi. Uma excelente criança. Mas essa é sua decisão. Só me prometa uma coisa. Que você vai cuidar do Sasuke. Eu prometo, pai. Por que você fez isso? Sasuke, você... Por que você fez isso? Você não entenderia, Sasuke, mas... Por que a gente era tão de bem? Por que você fez isso com ele? Você não entenderia, Sasuke, mas cresça e se torne forte. E depois venha fazer sua vingança contra mim. Adeus, irmãozinho. Não! Volta aqui! Adeus, irmãozinho. Adeus. Não!